A 10ª Companhia do Corpo de Bombeiros foi instalada em Presidente Dutra há mais de 30 dias. De lá para cá, o agrupamento tem tido bastante trabalho, principalmente nos finais de semana. No último, após combater queimadas em áreas de mata, alguns deles foram parar no hospital, mas tudo isso como medida preventiva. Não tem nada grave, foi só um modo preventivo, né? Na última ocorrência, que foi sábado, a gente ficou muito exposto à fumaça, né? Passamos aí aproximadamente 8 horas na exposição, inalando a fumaça, né, gerada pelas chamas. E como uma forma preventiva, entramos em contato com o hospital regional, né? Na pessoa do senhor André, que é o técnico de segurança do hospital, e ele solicitou, mediante a diretora do hospital regional, e fomos atendidos, né? Fomos uma forma de fazer um tratamento com oxigenoterapia, alguns medicamentos injetáveis para evitar alergias respiratórias, mas nada de grave, foi só devido à exposição, o tempo de exposição que nós estávamos pela fumaça, e isso poderia prejudicar futuramente a saúde dos bombeiros, né? A maior parte dessas queimadas é causada pela ação humana e ocorre em terrenos baldios ou em áreas a fim de plantios, se tornando mais perigosas no período da estiagem, quando há pouca ou nenhuma chuva. Aqui na região central do Maranhão, esse período se estende do mês de setembro até o mês de dezembro. O aumento desse tipo de ocorrência fez com que o Corpo de Bombeiros do Maranhão lançasse uma campanha educativa, alertando sobre os perigos dessas queimadas, principalmente nesse período. O banner educativo divulgado pelo comando do Corpo de Bombeiros do Maranhão informa sobre hábitos que as pessoas podem adotar para prevenir problemas de saúde causados pelas queimadas, a exemplo dos respiratórios. O INEP, o Instituto Nacional de Pesquisa Espacial, ele fez um estudo e através das fotos de satélites, neste período vamos ter uma baixa umidade no ar, né? Aqui na região do Maranhão, na região central para até a região sul do estado, nós vamos ter essa relatividade muito baixa, né? Ali em torno de 20 a 12%. Né? Isso é muito baixo e prejudica muito as nossas vias aéreas, o drive respiratório. As dicas orientam ainda na ingestão regular de água, evitar exercícios físicos no período mais quente do dia e evitar queimadas de lixo e entulho, por exemplo. Como uma forma preventiva, o Corpo de Bombeiros fez essa campanha em parceria à Operação Sentinela de Fogo, que é contra as queimadas em vegetação. E para isso, está tendo essa campanha, né? Porque a pessoa tem que se hidratar, tem que fazer uso de nebulização das vias aéreas, evitar exercícios físicos de forma excessiva, evitar as queimadas, que as queimadas vão aumentar na verdade, vai diminuir essa taxa de umidade no ar. E a pessoa tem que se prevenir, né? Hidratar bastante nesse período de estiagem e nesse período que o INEP deu essa pesquisa para a gente.